Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Si ven pronto, Maranatha. Treze de novembro de 2022, 33º domingo do tempo comum. O fim dos tempos. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 21, versículos de 5 a 11. Como lhe chamassem a atenção para a construção do templo, feito de belas pedras e recamado de ricos donativos, Jesus disse: dias virão em que destas coisas que vedes não ficará pedra sobre pedra. Tudo será destruído. Então o interrogaram: Mestre, quando acontecerá isso? E que sinal haverá para saber-se que isso se vai cumprir? Jesus respondeu: Vede que não sejais enganados. Muitos virão em meu nome, dizendo: Sou eu, e ainda: O tempo está próximo. Não sigais após eles. Quando ouvirdes falar de guerras e de tumultos, não vos assusteis, porque é necessário que isso aconteça primeiro, mas não virá logo o fim. Disse-lhes também: irão levantar-se nação contra nação, e reino contra reino. Haverá grandes terremotos por várias partes, fomes e pestes, e aparecerão fenômenos espantosos no céu. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa Dei. É essencial que a Igreja nos recorde repetidamente do fim dos tempos. Caminhamos em direção ao retorno de Cristo. Embora ninguém saiba o dia ou a hora, não há dúvida de que a hora chegará, assim como a hora de nossa morte chegará com toda certeza. Em muitas passagens, a Sagrada Escritura nos ensina claramente que não há evolução natural, por mais que existam especulações nesse sentido. Podemos constatar isso na história da humanidade. Certamente alcançamos alguns progressos, especialmente no que se refere às circunstâncias externas da vida e da convivência. Muitos conhecimentos científicos contribuíram para uma melhoria das condições de vida. Entretanto, quando olhamos, por exemplo, para a barbárie do aborto, a propagação da eutanásia, a perversão sexual e muitas outras coisas, concluímos com sobriedade que o homem não muda necessariamente para o bem num processo puramente natural. É somente através da influência da graça que ele é capaz de superar os abismos destrutivos que o aprisionam. Neste sentido, é insensato colocar a nossa esperança em pessoas, em sistemas políticos, em ideias humanas, em um processo de evolução da história que tende em si mesmo ao que é positivo ou a outras construções semelhantes. Podemos ter esperança por causa da bondade e do amor de Deus, que nunca se cansa de nos chamar de volta à casa, ao seu reino. Podemos ter esperança porque o amor divino não é instável como o nosso amor humano, pois Deus cumpre as suas promessas e o amor do Pai não desiste diante do nosso afastamento, mas nos busca incessantemente. É esta esperança na bondade imutável de Deus que nos impedirá de nos desesperarmos diante dos acontecimentos terríveis que Jesus prediz no Evangelho de hoje.
A própria ideia de que o glorioso Templo de Jerusalém seria destruído deve ter sido praticamente inconcebível para os discípulos. O Senhor anuncia guerras, fome, pestes, terremotos, eventos terríveis. Os falsos profetas virão e confundirão o homem e grandes sinais aparecerão no céu. O Senhor não esconde de nós as catástrofes que nos esperam. O retorno de Cristo será precedido por acontecimentos terríveis. Se não fecharmos nossos olhos, perceberemos que muito do que foi anunciado aqui já aconteceu. De fato, tudo o que o Senhor nos revela no Evangelho de hoje já aconteceu, e outros eventos ainda poderão acontecer. Portanto, não podemos anunciar um mundo que se torna harmonioso e pacífico somente graças aos esforços humanos. Tanto a Sagrada Escritura como o curso da história nos ensinam o contrário. Por mais correto que seja trabalhar para que o nosso mundo seja melhor e mais justo, é um erro esperar que isso aconteça, em primeira instância, graças à ação do homem. Querer ver sempre somente o bem não só é uma distorção da realidade, como também o é querer sempre e a todo instante somente detectar o mal. Temos que internalizar o realismo bíblico. Podemos esperar uma melhoria desde que as pessoas respondam à graça de Deus e tenham seus corações transformados. Somente haverá paz verdadeira quando os homens conhecerem Deus como Ele realmente é e aceitarem a redenção em Cristo. A paz só existe em Deus, dizia irmão Nicolau, um santo suíço. Devemos advertir que pode existir uma paz falsa que exclui Deus. Também estão sendo feitas tentativas de envolver outras religiões nos esforços para alcançar a paz. Lamentavelmente, isto está sendo feito às custas da unicidade e singularidade da mensagem do Senhor. Não serão as instituições políticas que trarão a paz verdadeira. Seria mais importante advertir contra tais entidades do que exigir obediência a elas, pois seu caráter anticristão, manifestado com frequência, não pode ser ignorado. Tampouco pode uma religião universal criar uma paz verdadeira. Pelo contrário, apenas eclipsaria o reino de Cristo. Portanto, não nos deixemos enganar e coloquemos toda a nossa esperança em Deus. Ele nos sustentará em todos os acontecimentos terríveis que precederão o retorno de Cristo, de modo que não nos paralisem. Se ouvirmos falar destes cenários ameaçadores, recorramos ao Senhor, em cuja proximidade podemos nos refugiar, mesmo nas tribulações, na certeza de que Cristo virá. Sim, vem, Senhor Jesus, Maranatá. Maranatha, come Jesus, Maranatha. Baron Yeshua, Maranatha, Baron Yeshua, Maranatha, Baron Yeshua, Maranatha, Baron Yeshua, Maranatha. Ei, vaju Yesu, Sito veni Maranatha.
Sito veni Maranatha. Veni Domine Maranatha. Veni Domine Maranatha. Veni Domine Maranatha. Sito veni.